Pronto, você é todo cabelo de lá pra me cair? Aí, o pessoal tá aí. Você tá com a caneta aí? Segunda-feira eu não jogo mais. Então não joga não, Solinho. Não vai brincar, só não. Não, eu jogo, peraí, Solinho. Mas de zero você não perde. Não perde, ele tá cansado, essa perdida. Ele insiste, mas... Você viu, eu coloquei 3-1 nele aqui. 3-1 nele aqui. Mas, vai segurar o placar, hein? Ah, eu vou, mas, gente, depois eu vou descendo agora. Ele insiste, mas não tem jeito, né, Solinho? Hã? Ele insiste, é zero em mim, rapaz. Você não levanta, hein? Hoje é segunda-feira. Pô, faz se você quiser. Eu tenho meu samba ontem lá, velho. Não devo me... Jalim, o seu samba é... samba de... samba do morro, samba quadrado. Índio, arrebenta ele. Arrebenta, o cara não pode bobear comigo não. Eu bati no tal de Bim aí. Um Bim? É, você viu, não tava aqui não. É, quer dizer que Bim é mais forte que o Gamarra? Não, mas é mais forte que o Gamarra. Aí é. Certinho, por dia? O Gamarra não pode perder ele. Deu muito da semana. Ele tá perdendo direto pra mim. Eu acho que perde. Essa tá gastando, tá dando só tanto tom danado que ela aqui. Tá falando que é mesmo. É, pepino. Ele é um canal. Tá gostando do sal. Chegou na internet isso aí? Nada. Mas o sol ainda está cada bonito, velho. Não tá candido. Agora só dá uma presta. Agora só dá uma presta, hein? Ó, dá aí? Agora dá uma presta. Pô, eu vou matar. Vai fazer, vou fazer, que é bonito. Todo mundo vedão assim, vai fazer. Mas é muita perna. Não deve fazer uma merda dessa, não. Ninguém deve fazer uma merda dessa. Não faça assim em casa, né? Não faça, é. Não consegue ninguém fazer uma porra de uma dama dessa. Fudida dessa. Perdida. Não consegue ninguém fazer uma doidira dessa. É só o dormir. Esse índio. Pior que essa dama aí é bem feia mesmo. Essa maraca. Tem que ser eles dois mesmo, seu Amaral, aqui. Essa dama aí tem vida curta. É. Por quê? Ah, porque hoje o Stuco jogou do outro jeito. Vida curta? Se eu tivesse adiantado essa pedra aqui, ó, ele ia pra onde? Ele troca a lapa, ele troca a lapa. Vida curta por quê, meu senhor? Ele troca lá. Pois, ele vai matar a minha dama? Ele troca lá. Eu dei 200 pedras por cada dama. Só mais de dois é problema, seu Amaral. Pô, eu dei 200 pedras por cada dama e o cara tá querendo que pegar a dama. 200 pedras de... 200 pedras cada uma que ela morreu. Então, gente, você pode aconselhar o que fazer aquela dama. Eu tô comendo uma só, mas... Por que você deu esse lado? Calma. Eu não sei por que você está aí. Por que você não passa lá? Sim. Agora eu entendi. Você tem meu telefone. Que besteira, né, Leão? Se eu atacar perto do carreirão, tem empate. Se eu marcar essa, ele vem. Não posso ir. Tá, tá bem. A dama foi bonita, mas não dá pra ganhar, namorado. Tá difícil. Mas você também pode pensar que tá ganhando essa perna. Patou aí. Patou! Isso eu não dou logo. Ele tá doido. Você não vai ver o seu comigo. É, que patou comigo e tá jogando. Não tinha visto, não. Se ele fosse. Obrigado, alemão. Obrigado, Tchaulinho. Você tá de parabéns, Tchaulinho. Do lado de fora, eu tô vendo que você tá jogando bem. Continuando que é segunda-feira. Continua jogando lá de fora aí, pra nós. Olha, meu irmão, seu amigo tá contra você, e o comedor mandou tocar mais com meu pai. Não, o Shaolin não mente, não. Maravilha. Ele aumenta, mas não inventa. Não, é Shaolin. É, primeiro esse... Shaolin é desse modelo aí, gente. Shaolin é desse modelo aí. Nossa, muito tenso hoje. Ele aumenta, mas não inventa. Ai, ai. Vamos, não, cara, não. Pois é, 22 anos. Hã? Até meia-noite. Toda a simetria da porra aqui, ó. Mas a merda do lanche é dele, né? Mas eu vou mesmo.
simétria. Não, ela tá ali contratada, tá aqui, tá ali, eu dou ela aí, não foca. Não! Eu tenho que ver aqui, ó. Quem é o próximo aí, ô? Eu fiz o contrário. A gente fez errado. Não, fez certinho, não errou em nada. Você fica tranquilo certo, que aí não errou em nada. Só errou quando sentou aí. Tinha que ter montado. Eu podia ter montado, que a dama saía aqui. Não fazia a merda que nós fizemos. Só ali em segunda-feira não joga não, hein? Tá difícil. A bolha? O índio tá pirado errado demais. Esse índio é burro, rapaz. Além de burro é cor. Puta merda. Ele sabe ficar calado. Quando fala, também fala errado. Ele fala todo mundo. Você põe na água dele, você se bate, você se perde. Ele piorou um pouquinho depois que ele misturou com o Shaolin. Todo lugar que jogar ali tá perdido. Ele piorou um pouquinho de nada depois que ele misturou com o Shaolin. O que você falou também, podia deixar com o meadão que tá perdido. E Shaolin melhorou por causa das peruadas do Amaral. Não, Shaolin melhorou nada. Melhorou. Até agora não melhorou nada. Tava conversando e perdeu o jogo, hein? Shaolin disse que agora vai escutar, Amaral. Cara, se ele estiver ganhando, ele vai achar fora. É, vai jogar vocês dois, porque isso aqui tem parte. Se empatar, tá bom negócio pra ele. Ele falou, se ele estiver ganhando, ele vai achar fora. Se ele empatar isso aqui, ele é bom negócio pra ele, hein? Se empatar isso aqui, já tá bom negócio. Mas eu vou falar pra ele isso. Porque você não tem mais nem pra onde ir mais. Você não foi embora, quando você tava com três. Pô, essa batida não. Pera que tá te quebrando, mano. E que quebrando? Você não conhece porra nenhuma partida. Essa batida nunca ganhou de mim. Matou mesmo. Ai, ai. Não ganhou nem vai ganhar. Você tá com três pedras presas aqui, ó. Tem problema não. Tá, tá com três. Tá tranquilo. Tá vendo quando ele montar, ele dá aqui de boa. Tô tranquilo, deixa minhas três pedras presas. Ele tá com três pedras presas aí. Tudo preso, mano. Tudo preso. E ele tá com três pedras. Aí o quê? Aí eu quero saber o que, que o índio vai fazer agora. Ai, ai. É tu que joga agora. Agora ele vai mutar agora. Pai, se você não jogar direitinho nessa porra, ele perde. Ele vai mutar agora. Ele é obrigado a liberar. Por que tu foi aqui? Ah, que não tinha nada. Não tinha nada. Aí eu tô que não tinha nada. Eu fui outro também, vou pegar essa pedra aqui. Coroa lá, coroa lá. Vou pegar essa pedra aqui. Pronto. Pega, minha. Coroa lá. Ah, empatou. Ah, mas eu falei que eu nunca ganhou essa partida. Mas nunca... joga do jeito que eu falei. Que não, parece que não tem bom empate ainda não. Deu não? Não. Bota naquela posição não, se ganha. Era pro Tuca jogar essa pedra. E... aí ele não tinha mais, Andor. Essa partida eu já conheço, meu irmão. Sai do carreirão. Só que ele é pior demais. Eu quero ficar no carreirão pra aqui. Ó, gravado na boa. Você tá pronto, senhor? Começa aí. Essa máquina aí é o... Você aluga? Quem é esse contador? Ô, bicho. Ele deixou com minha pedra. Muito. Não tinha outra, né? Você tem que ficar sentado ali. Ele deixou minha pedra. Tem que ficar sentado ali, vai ter uma hora. Eu já trabalhei com arado. Ah, empata, meu. Esse jogo não tem. Empatou. Não tem nada. Volta lá pra você ver se não ganhava. Não, volta nada não. Vamos jogar ali. Não dou pra pegar índio. Não ganha não. Aí, tu ganha mais, só empata comigo, não ganha. Só empata não, eu tô te ganhando. Não, pô. Você tá doido? Oi. Você perdeu a primeira. Não, você tá doido. Eu e... Juninho. Não sei se foi eu e... eu não tava jogando lá. Eu sempre acabei com o alemão, não sei por quê. Eu e o... Não, só pra levar também. Mas é legal. Tava jogando um cara, aí tinha um lance lá que dava, deu empate. Aí se eu tivesse feito isso aqui, você tinha ganhado. Aí ele foi, depois não acabou o jogo, não queria me ensinar, não quis olhar não. Ele começou a botar e tal, ah, você vai aqui. Ah não, aqui dá empate. Ah, não, mas é aqui que você tem que ir. Ah, mas aqui dá empate. Porra, Juninho, você botar ganho. Não, mas tem que saber como é que é. Ele tentou de várias vezes, tá tudo em parte. É pra índio mesmo. Índio que ensinou ele, Cássio. Eu também, já acho que dá empate, já não dando empate, merda, né? Mas tu também não tá dando sorte comigo não, não, né? Caraca. Aí o... Ele do lado atrás. Jogando do Carioca. Tava ganho pra ele um monte de vezes e ele não ganhava. Não sabia como ganhar. Não, é que tem que aprender a dar o tempo, ele falou. O índio agora não viu. Não podia apertar a boa, né? Ah, tá. Você continuou logo. Apertar a boa, né?
Ele viu, ele deu pra isso, ele deu o lance pra isso. Mas infelizmente, eu tenho que admitir que o Gamar realmente não tá conseguindo mexer. Com essa posição de F4, C5, eu não levo. É forte essa posição, né? É. Muito forte. Não levo, não. É? Muito forte. Tirei porque é final de jogo. Tem que tirar. Tem que tirar. Tirei porque é final deu de uma, jogo. Não. Isso que é jogador. Tirei que é final de jogo. Cara, dá uma certa o jogo que tudo. Pá! Eu tô já aí, vem aqui. Eu tô com as pedras duas. Eu posso comer lá e três gudus, vou marcar duas lá. Eu não perdeu o jogo. Então ele vai me matar, mas deixa eu ver se eu lanço pra trás. Ele pega uma pedra, mas ganha. Pá! Daí vem aqui. É, acho que tem que pegar a pedra. Eu não entendi porque ele fez, não. Não entendeu porque eu só entendi. Para lá. Você aqui? Não? É. Lá não, aqui. Lá, porque vai lá. É aqui. Agora não tem mais nada a fazer, não. É aqui, não, não. É onde parar aí. Agora para ele lá. Vai fazer o quê? Me fala aí. Ele não fez aquilo lá? Era lá. Nada. Viu aí? Era lá que ele tinha que ir, meu. Viu aí? Nada. Não, lá não. 4x2 sem entregar. Vai dar mais. Vai lá. Ih, vou dar nada. 4x1, velho. 4x2. Isso aqui não existe, não. Aqui é Tucamaia, show. Tucamaia, show! Viu aí, seu corno? Já é 2x0, hein? Não, 1x0. 1x0? É 1 agora. Tem certeza? Absoluto. Ah, então tá bom. Porque eu tô fazendo não confusão, não entendo o cara da 3 pedras, né? Você cara de dar 3 pedras por 1, não entendo. Nossa, você ganhou na pedra, um balão e vem pra balão pra bonito. Falei, não sabia. A gente não cala a boca, a gente. Não, agora as cruzadas, você não viu nada. Já falou muito tempo atrás. Muito mal, seu. Lugar as cruzadas da porra. Dá um balão, não sabe, né? Agora que era, agora você tem que cobrar encarnar nele na hora que ele perder aqui, ó. Aí você encarna nele. Encarna certo. Ele vai perder pra quem? Mil tatamas só de nada com isso. Eu fez dele pra não perder. Sorte, galera. Tá, deu sorte. Eu dou sorte demais. Aí, Tinel, eu vou fazer quando eu perder aqui. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Agora você encarna nele aí, ó. Mas eu já? Não, um biscoito. Quem deu biscoito pra comer? Olha lá, ele pegou o biscoito seu todinho. Ele é o dono, rapaz. Ele pode pegar um de cada vez, ou dois. Ele pegou uns 10 já. A minha ex-mulher, ô... Chinel. Ela é aposentada, ganha um salário bom pra caramba. Pai, mas não arrumou ninguém. Vai morrer, ninguém vai... Você? Vai ser só um divorciado? Divorciado. Então, ninguém vai ter. Vai ficar com o governo. Já tinha que arrumar alguém. Pelo menos botar o nome de alguém, né? Fazer um estado. Um estado comigo, porque não tem ninguém, né? Só pra... Você empata comigo, não sei por quê. Você consegue empatar comigo? Pô, para com isso. Você tá desfazendo isso. Não, não. Então, vamos lá. Vamos ver quem é que leva. O bagulho é doido, vamos ver quem leva o bagulho. Você que você ia ver que é balão que eu arrumei. Ó. Ele é balão, Timão? Aí? Ele não tá vendo que eu vou dar ali. Quem que deu balão? Você achou legal aquele balão? Bom, rapaz, ganhava o jogo. Mas você também ia cantar, lembra? Quando usou a pedra correta? É, não. Eu não gosto de ganhar de mim, né? Não, eu não joguei pra ganhar. De longe, você vai ficar no balão. Não joguei pra ganhar. Joguei pra brincar. Você balançou, joguei pra brincar. Quem é o próximo? Tinel. Próximo é tio Nel. O grande tio. Ou eu? Ou ganhei o jogo aí. Ou eu e Nilton. Grande tio Nel. Tem um jogador grande que joga pra caralho. Que isso, velho? Tinel é o bicho. Boa. Quando manga. Você falou alguma coisa aí não, né? Ei, índio, você sabe contar? Lá tem que dar o tiro. Eu tô te ganhando, você tá levando. Tira aí, não é bom não? Ganhou duas. Não, mas eu tenho um tiro aí. Esse tiro aí não acabou não, o jogo? Não, porque aqui não tá jogando, e a outra tá jogando. Mas você avisa o que aí nessa partida? Sei.
cruza o braço que você ganha. Eu acho que a cerveja que ele tomou tá meio fraca. Ele tomou também igual o braço? Ele ia lá exigir o dinheiro de volta e a nota tinha também. Agora tem mais outra então. Coroa aqui porque a tá croada. Só pegar o dinheiro de volta. Só pegar o dinheiro de volta e ficar a cerveja. Eles estão cegos. Aquela cerveja tava estragada. Eles estão cegos, gente. Vou montar. Não tem como ele fazer nada aí? É não. Se ele vir, você toma um tiro de três. Ele não é doido pra correr. E aí, como é que... Que isso, rapaz? Não perco a qualquer um. Você não joga comigo hoje, né? Só isso. Pai, você não tem coragem de jogar comigo? Não, mas não deu ainda. Nem eu ganho os caras, nem você ganha. Se eu ganhar aí, passar pelos dois, ou mesmo se eu ganhar tu, você já entra. Fica bom também. Qualquer um dos dois que eu jogar, aí tá bom. Se eu ganhar, eu ganho tudo, você já tá no sal, né? É que eu tô preocupado com esse negócio de não estar. E... Menino. O Amaral correu, rapaz, nessa união estável. Tem 40 anos que corre disso. Amaral, Amaral é uma mulher querida. Não, cara, é possível. Mas Amaral não deu atenção, não. Amaral é louco. Amaral não recebe graça. Ah, rapaz, você casa com separação de bem. Apesar de que também não resolve. Não, não. Nos casos de morte, tem que ser com separação de bem. Né? Não, separação de bem, mas. Separação total de bem. Quem é o próximo aí? A separação total. Tio Nel. Vou explicar um negócio. A separação total de bem. O próximo é tio Nel. Só serve em caso de separação. Se você separar. Ela não leva nada. Agora, se morrer, meu amigo, tem uma briga aí. O próximo aí é... Sabia? Tio Nero. Se morrer, tem? Tem. Caso de morte, tem briga. Meus bem, não. O bem já tá lá, né? Meus bem, meus maus. Meus bens. Quem é o próximo aí? Ah, bom, você tá enjuizado, não. Não, é tá ajudado. Mas... É só pensão mesmo. É só pra... Eu não quero deixar passar isso ali. Se eu morrer qualquer hora aí, ela porra aí, você... Nossa. Tem outra mais também? Ninguém sabe separar dela. Não recebe, não. Recebe, né? Recebe? Não. Você não. Sim, é muito ruim. Aí você vê a diferença agora, mané. Que jogo? Que diferença? Eu vou jogar em pé também, então, pra ver se beleza. Só pra me experimentar. Eu não sou. Eu vi quem joga em pé é jogador de sinuca e de futebol. Não, mas a mesa é alta. De dão nunca vi, não. A mesa é alta pra mim, não vi jogo. Eles não. A mesa é alta pra mim, dois. Você viu o Charlie, velho? Charlie. Aqui eu sei onde botar as pedras. Charlie perdeu o patuca aqui. Eu fui vendo coisa. Ele ficou falando que tava com dor de cabeça. Que não sei o que. Eu falei, ah, Charlie, tem que procurar um beijo. Ó, tem certeza que esse cara tá procurando botar o. Se ganhar, não dá cabeça, não. Mas você viu que eu falei, né? É, você falou lá. Aqui? Melhor onde bateu a cabeça. Não vai ter cabeça. Joguei o caixote. Cabeça não pode doer, não. Joguei o caixote. Ele saiu daqui é doidinho. E que é o caixote. E mosquito dela. Não, tudo viu? É desculpa pra ele. Deu merda. Cadê o caixote? Essa porra. Vai me jogar um tudo é desculpa, irmão. Se que mordendo. É, tá buzinando na rua. Cadê a moça? Vai entrar? Aqui, fica. Eu vou dar quem? Eu tô jogando em pé, não me acompanha. Você não quer que esse cara não vou falar? Então, se tem jogo, joga com ele. Já mudou. Ó, o doido. É, só esquentou. Vai bater com o doido. Só esquentou, aquele carro tá fazendo motor já. Não passa até mais não, acho que tá passando mais garrou. Ele tá na primeira, aquela porra. Vai bater aqui, quem é motorzinho mil, dessa vez garrou, amor. Garrou na minha, na primeira ali. Não, era surdo mesmo, surdo. Tem um pulador, doido. Que diabo de jogo é esse? Você que joga, rapaz, joga. Caralho. Aí? É. Tá juntado lá, mano. É aí, é o jogo, porra. É besta, aí também é bom, mas lá juntado lá, não podia vir aqui não. Você dava um tiro. Chega mesmo, ei, Shaolin, estamos falando aqui com você segunda-feira, não jogue, hein? Sei que tanto o Shaolin caça dentro de casa. Shaolin, segunda-feira você não joga, hein, Shaolin? Que é, Tinel? Porra, o povo quer saber... Pode jogar. Não, não pode ir lá, o povo quer saber... Oh, o povo quer saber por que segunda-feira você não joga. Não, você joga sem índio? Eu jogo até amanhã cedo, rapaz. Índio... Eu jogo isso aqui até amanhã. Índio, índio... Tá mais show. Tá bom no jogo. Eu tô ganhando índio ainda. Essa aqui vai ficar.
Eu nem sei se ele empata. Tá ganhando o jogo. Talvez ele empate. Empatou, ih, né? Rapaz, não empatou não. Chutou, guardou de novo. Não empatou, né? Empatou. Eu vou fazer, guardamos tudo, rapaz. O cara não passa a dama. Já fiz, já. Já fiz. Vamos, cabelo de tudo. Curou. Vamos fazer o cabode da sua dama. Não, quem tá com cabode, pai? Ele é jogador. As três damas tá garantido. Como é que eu e o Nilton ficamos com três e vocês falaram quem mexeu o jogo? Por que vocês não mexem logo de volta tempo para nós? Três, aqui a dama tá garantida. Nós também tinha dama, você não tinha dama não? Não é cara no carreão. Carreão é meu. Palhaço. Batei. Aí, ó, aí, viu? Me quero um perro. Tá de quanto? Ah, tô te ganhando. Ganhei, hein? Sai pra dentro. Essa? Tô te ganhando. Nós fica com três peças, nós estamos com três e na chave. Em peça, eu...